Olá, amigos do meu canal aí, ó. Estou aqui no Aeroporto Internacional de Viracopos, em São Paulo. E estou esperando o voo aqui que vai sair para Orlando. Um abração para todos vocês aí, fico com Deus aí nesse que ano que está começando aí. Tudo de bom, né? Saúde e felicidade. Um abraço pro Robert.